volta com o programa Abrindo a Bíblia. Nesse momento, nós vamos estar finalizando esse programa de hoje, lendo o seu pedido de oração, lendo a sua participação. E hoje Deus falou profundamente conosco, como eu recebi esta palavra na minha vida, no meu espírito. E eu creio que esta palavra entrou no seu coração e vai produzir muitos frutos. Eu creio que o Senhor, Ele vai trazer um milagre. O Senhor já está trazendo um milagre para a sua vida. Eu creio que o Senhor, Ele visitou muitos lares, visitou o seu coração. E essa semente que foi lançada sobre o seu coração vai germinar. E Deus vai fazer com que você receba a alegria de volta no seu casamento. Não perca a esperança. Lute. Tome posse desta palavra em nome de Jesus. Você que está nos vendo nesse momento em todo o Brasil, onde quer que esteja, nos igarapé, em todo nos municípios, oh, aleluia, no, na parte do sul, do norte, do nordeste, do sudeste, eu declaro que neste dia o Senhor determinou o seu milagre. Nós temos algumas participações, mas nós vamos também estar orando pela sua vida. Fique aí junto conosco, que ainda vamos estar orando pelo seu pedido. Temos a Betânia, ela pede oração por restauração no seu casamento. A Cristina, daqui de Manaus, ela pede oração por sua família. Também temos a Valdeci, ela pede oração pela sua filha Raquel e pela sua carteira de habilitação. A Sônia, lá do Rio de Janeiro, ela pede oração pelo seu pai, que está muito enfermo. Ele fez uma cirurgia na vesícula. É o Senhor Osvaldo. Em nome de Jesus, Sônia, o seu pai, o Senhor Osvaldo, ele está recebendo a cura, o milagre de Deus nessa hora. Em nome de Jesus, eu ministro que esse problema na vesícula dele já está solucionado. Porque a palavra de Deus diz que o Senhor levou sobre si todas as nossas dores e pelas suas pisaduras nós somos sarados. Aleluia! Também tem a Maria de Lourdes, ela é do Maranhão e ela pede oração pela restauração da sua saúde. Ela precisa de libertação na sua família e ela precisa de alegria no seu casamento. Em nome de Jesus, Maria de Lourdes, receba alegria na sua vida, primeiramente no seu espírito. Receba alegria no seu lar, na sua casa, que você seja tocada agora, nesse momento, e todos que nos ouvem e veem também. Aline, ela é lá de Jacarepaguá, do Rio de Janeiro, ela pede oração pela sua vida espiritual e por seu esposo Arthur. A Ana Cristina, ela pede oração pelo seu esposo. Precisa que Deus, Ele intervenha na vida dele e traga a restauração sobre a sua vida e salvação. A Maria Auxiliadora, ela aqui do Amazonas, ela pede oração pelo seu filho Adriano Cortez, que está afastado do caminho do Senhor e por causa na justiça. Também eu também quero pedir oração por uma irmã que hoje, antes de eu vir para cá, ela ligou para mim pedindo oração pelo seu filho. Deus sabe quem ela é. E querida, da mesma forma que eu ministrei na sua vida de manhã, eu quero dizer para você que o Senhor está no controle da vida do seu filho. E possa crer que nada não acontece que não seja da permissão dele. Deus vai salvar e restaurar a vida do seu filho. E para terminarmos os pedidos que estão aqui conosco, temos a Maria. Ela pede oração pelas suas filhas que fugiram de casa. Se vocês estão nos vendo nesse momento, as filhas da Maria, volte para a sua casa, para o seu lar, para a sua mãe, para o ninho e seja feliz com a sua família. Nós estaremos orando. Eu queria que você, com fé, começasse a interceder para que Deus restaure o seu casamento, a sua vida, a sua família. Se você puder, feche os seus olhos e comece agora a se conectar com o reino de Deus. Em nome de Jesus, Pai, nós entramos na Tua presença. Ó Deus, por esse ambiente, Senhor, profético que está aqui neste dia. Que esse mesmo ambiente, Senhor, de milagre, de cura, de restauração, Senhor, penetre agora em cada vida, em cada família, em cada casamento.
Senhor, eu ministro a restauração em cada lar. Senhor, eu ministro a libertação na família. Eu ministro, Senhor, a cura de enfermidades, Senhor, de pessoas que estão no leito, até mesmo aquelas que estão com decreto de morte. Em nome de Jesus, eu libero uma palavra de vida. Seja curado, seja transformado, seja livre. Que a alegria seja abundante no seu lar. Que a alegria invada a sua casa nesse momento. E que todo espírito opressor, que todo demônio que luta para destruir a sua vida, caia por terra nesta hora, seja destruído pelo poder que há no nome de Jesus. Eu ministro, Senhor, um vinho novo, Senhor. Que o melhor, Senhor, aconteça nesta hora. Que o melhor, Senhor, aconteça nas famílias, sobre a vida, Senhor, da Cristina, sobre a vida, Senhor, da Betânia, aqui do Amazonas, Senhor, sobre a vida da Valdeci, Pai, que pede pela sua filha Raquel, Senhor, pela vida da Aline, que pede pela sua vida espiritual, Senhor, pela vida da Maria, lá do Maranhão, Senhor, que pede a restauração da sua saúde. Deus, nos quatro cantos desta terra, opere milagre, maravilhas e prodígios, para que o seu nome seja glorificado e exaltado. Deus abençoe você. Estamos terminando com o programa Abrindo a Bíblia e, se Deus permitir, estaremos juntos no próximo. Fique na paz do Senhor.